Vamos estudar? Vamos conhecer o som de cada letra com uma historinha bem divertida? Bora lá? Não é uma história da carochinha, é uma história da Carolinha. Vocês agora vão escutar uma historinha que ela vai contar. Olá! Nós somos o alfabeto. Vocês sabiam que as letras falam? Sim, assim como nós. As letras servem para representar o som da nossa fala. Vamos conhecer o som de cada letra do alfabeto? Som da letra A. A. É o som de quando espirramos. Tchim! Abelha. Avião. Som da letra B. B. É o som que a bomba faz. Bum! Nossos lábios parecem explodir quando pronunciamos esse som. B. Bala. Bola. A letra C e a letra Q têm o mesmo som. K. Podemos ouvir esse som quando quebramos uma noz ou o vidro trinca. K. Essas duas letras precisam de um cuidado maior. Se depois da letra C vier as vogais A, O, U, o som será K. Casa, coelho, cupim. Se depois da letra C vier as vogais E ou I, vai ter o som de S. Cebola, cidade. Já a letra Q nunca está sozinha nas palavras. Está sempre acompanhada da vogal U. Queijo, quadro. Som da letra D. D. É o som da campainha tocando. Ding dong. Dado, dedo. Som da letra E. E. É o som da torcida. E. Elefante, espelho. E às vezes o som da letra E também pode ser E. Ela. Som da letra F. Esse som parece do gato quando está assustado. Arrepia os pelos, curva o corpo. Se você colocar a mão na frente da boca, vai sentir um soprinho quando fala palavras com F. Experimenta. Faca, futebol. Não sentiu um soprinho? Som da letra G. G. É o som da garganta. G. Essa letra também precisa de um cuidado maior. Se depois da letra G vier as vogais A, O ou U, vai ter som de G. Gato, gorila, Gustavo. Se depois da letra G vier as vogais E ou I, vai ter som de J. Geladeira, girafa. Letra H não tem som. Vocês se lembram que a letra H é muda? Caiu um raio bem em cima da cabecinha dela. Som da letra I. I. Som de alguma coisa que deu errado. I. Acabou a bateria do celular. Igreja, ilha. Som da letra J. J. É o barulho do micro-ondas quando está ligado. J. Jacaré, Joaninha. Som da letra L. L. É o som de uma pessoa cantando. La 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 la. Para fazer esse som, precisamos colocar a língua atrás do dente de cima. Lápis, leão. Som da letra M.
É o som da meditação. Macaco, melão. Som da letra N. É o som quando vamos falar não sei. Navio, nuvem. Som da letra O. O. É o som de quando falamos oi. Ovelha, ônibus. A letra O também pode ter outro som, O, como por exemplo, óculos. Som da letra P. É o som de quando abrimos uma caixa surpresa e salta de dentro um palhaço. Poim! Pato, peixe. Som da letra R. Essa letra é bem especial, pois ela pode ter dois sons. Um dos sons é o som do cachorro rosnando. E o outro som é do gato ronronando. No início de uma palavra, o R tem sempre som forte. Rato. Quando o R estiver sozinho no meio da palavra, ele tem som fraco. Barata. O som do R forte no meio da palavra precisa ser representado com dois R's. Carro. Som da letra S. É o som da cobra. Sapo, sopa. Som da letra T. É o som do relógio. Tic-tac, tic-tac. Tatu, tomate. Som da letra U. É o som de quando não gostamos de alguma coisa e vaiamos. Uva, urubu. Som da letra V. É o som do ventilador girando bem rápido. Vaca, vela. Som da letra X. É o som de quando pedimos silêncio a alguém. Xícara, xarope. Som da letra Z. É o som da abelha voando. Zebra, zero. As letras K, W e Y são turistas. O alfabeto português original não tinham as letras K, W e Y. Elas foram colocadas posteriormente. Por isso, não conseguimos escrever palavras regulares da língua portuguesa com essas letras. Elas só podem ser usadas em nomes, palavras derivadas de palavras estrangeiras, símbolos e abreviaturas. Por esse motivo, nós não vamos trabalhar os fonemas dessas letras. Agora todos juntos. A, B, K, D, E, F, G. Não tem som. I, J, L, M, O, P, Q, R,